Oi, gente, já estamos aqui ao vivo no estádio. Tempo ótimo para o jogo de hoje. Vai ser mais um jogo comigo, o Thiago Leifert, aqui ao meu lado nos comentários dele. Caio Ribeiro. O jogo de hoje é válido pela Liga. Acho que todo mundo já sabe, né? Dia de jogo importante, casa cheia, todo mundo ligado nessa partida. Logo no comecinho, aí nos primeiros minutos, já vai dar para ver como foi a resenha em cada vestiário. Eu tenho as minhas dúvidas se os dois times vão entrar pensando em vitória e em somar 3 pontos na Liga. Tá indo pra cima, vai entrar! Passa muito perto, o goleirão já tinha ido. Time da casa que vem para o jogo de hoje com o pior retrospecto do campeonato como mandante. A torcida está preocupada. Só uma vez o time levou os 3 pontos jogando em casa, em 14 jogos. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Vamos ficar de olho nesse ataque. Acompanhou bem a jogada e fez o corte. Opa, falta! Com ou sem maldade, é lance para amarelo. Saiu o cartão amarelo. Pegou mal na bola, tentando afastar. Pegou na orelha da bola, mandou longe. O adversário vai bem no corte, interrompe a jogada. E ficou na mão do goleiro. Foi firme e ficou com a bola. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Bola aberta na lateral. Lá vai ele. Foi bem para recuperar a bola. E vai pintar contra-ataque. A ideia era boa, acabou não dando certo. Contra-ataque frustrado. Tá cansado de esperar a bola chegar e veio buscar. Passe intercepto. Bela batida. Defesaça do goleiro com ponte e tudo. Mostrou impulsão e elasticidade. Daquelas defesas para comemorar como se fosse gol. Bateu na defesa. Escanteio. E é outro escanteio. Bola na área, quem é que sobe? Slater. Falta claríssima. Tem que sair cartão aí. Amarelinho pra ele, merecido. Olha que belo passe errado pro adversário. Tá sem marcação e ele vai avançando. E manda a bola pro mato. Ganha a dividida. Aí, estava ligado no lance, belo corte. Dividida firme, mas sem maldade. Subiu a placa com 2 minutos de acréscimo. Fim da primeira etapa, nada...
A bola está rolando no segundo tempo. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Tá com a bola e tem espaço para jogar pela lateral. Tem companheiro livre chegando. Slater. Abriu o jogo na lateral. Afastou mal, a bola tá viva. Segue o jogo, lei da vantagem. Arriscou. E tá lá dentro, gol! E já tava na hora de sair esse golzinho, Caio. Tava maduro, né, Thiagão? Eles estavam sobrando em campo. Dá até pra dizer que demoraram pra abrir o placar. Demorou, mas o gol finalmente saiu. Bayern de Munique sempre pensando grande. O time grande da Alemanha se reforçou, Caio Ribeiro. O mercado continua agitado com a janela de transferência. Olha o gol de empate pintando. E tá lá o gol de empate. Gol! Ele não vacilou e mandou pra dentro. Acho que o time vai crescer no jogo e vai tentar a virada. Tá lá e cá, o jogo fica muito bom. Menos pros goleiros. Eles estão sofrendo hoje. With the owner of the blue car parked outside reception, please move it immediately. Thank you. E vem o lateral por aí, depois do desarme. Tem substituição vindo por aí. E aí a bola acaba trocando de dono. Dominou mal e perdeu a bola. E aí ficou fácil para o goleiro. A bola veio por cima, saiu muito forte. Corta o cruzamento e afasta o perigo. O técnico do time da casa vai mexer no time. Bola aberta na lateral. Olhou pro radar e enfiou muito bem essa bola. Saiu forte, o cruzamento passa por todo mundo. O contra-golpe tá armado. Connolly. O time retoma a posse de bola no meio de campo. O relógio marca meia hora, faltam 15 minutos. A defesa apareceu bem. O time recuperou a posse de bola e animou a torcida. Ainda dá tempo de sair daqui com a vitória. Falta! Uma entrada assim é pedir para tomar amarelo. Vamos ver. O juizão tira o amarelo do bolso. Dessa posição, acho que ele vai cruzar a bola na área. Linha de fundo, é tiro de meta. O adversário vai bem no corte, interrompe a jogada. O jogo tá chegando ao final, faltam só 10, olha o desempate, é só fazer! Carimbou a zaga. Corte importantíssimo da defesa. Connolly. Com ou sem maldade, é lance para amarelo. E vai pintar contra-ataque. É só não se afobar, porque o contra-ataque promete. Olha o gol! E ela tá lá dentro! Gol!
com a defesa desarrumada, velocidade na saída é fundamental. E o time soube fazer isso muito bem. E olha só, Caio, eles foram buscar o gol da vitória ainda no tempo. Bola enfiada que pode levar perigo. Queimou a largada, aí ficou em impedimento. Acertou o bandeira. Adivinhou o que o adversário ia fazer, cortou o passe. É agora ou nunca para empatar. Tinha um adversário ligadaço no meio. E aí, turma, que não larga esse controle. Clima ameno por aqui, facilita muito a vida de todo mundo em campo. A narração é comigo, Thiago Leifert, tem Caio Ribeiro nas belas sacadas de sempre nos comentários. É jogo da Liga. Os times entram para somar 3 pontos. Qual posso esperar para começar, Caioba? Na Liga é importante pontuando a cada rodada. Então, muitas vezes, os times entram em campo sem considerar o empate como um resultado ruim. Vamos ver se vai ser o caso de hoje. Connolly. Sobrou visão de jogo. Não era bem isso que ele estava planejando. O ataque não deu em nada. Estão cercando ele, hein? E tá aí para vocês a escalação do time da casa. Olha só. 4-3-3 com pontas abertas. É o esquema escolhido pelo professor. Caio Ribeiro, sua análise. Tem que jogar com 3 na frente mesmo, Thiagão. Abrir o jogo, ir pra cima. Vai pintar o cruzamento. Esse tipo de troca de passe só pode ser ordem do técnico. Dali cabe o cruzamento. O cruzamento era bom, o defensor foi lá e tirou a bola. Essa é a escalação do time visitante. É um esquema razoavelmente conservador aí, Caio. 4-5-1 convencional. Não vai ter muita ousadia, não, né? Um esquema conservador para tentar controlar o meio e atacar só na boa. O único homem de frente ali provavelmente vai ter um jogo de poucas oportunidades de gol. Ele vai precisar aproveitar que aparecer. Dá para cruzar.
Passamos da metade do campeonato. Será que alguém vai dar um sprint e disparar na liderança? Até aqui a gente viu muito equilíbrio, Thiago, que é muito bom. É ele o gol! E tá lá dentro! Gol! Pra fazer 1-0 e jogar em vantagem agora, Caio. E isso faz toda a diferença, Thiago. Eles vão ter muito mais tranquilidade pra tentar impor o ritmo deles agora. Connolly, olha quem tá aí trabalhando bem no dia do aniversário. Wright. Wright. Vai entrar! Ele vai jurar que foi por causa do gramado molhado, Caio, mas a verdade é que ele deu engrossado. Concordo, pegou mal demais. A chuva dificulta, mas não foi a única culpada, não. Quando chove desse jeito, a torcida já pensa em duas coisas. Ou vai ter mais emoção na partida, ou ela vai ficar lenta demais. Exatamente. Quem está no campo precisa de concentração para não deixar o clima ruim atrapalhar. A marcação chega forte em cima. Saiu o cruzamento lá no meio da área, bastante gente. Que defesa, milagre! É escanteio, o time está ganhando. Será que vai segurar a bola ou vai tentar matar nesse escanteio agora? Cruzamento perigoso, a defesa tirou de lá. Ele se esticou todo para cortar o passe. Acompanhou bem a jogada e fez o corte. Dá para criar alguma coisa ali na lateral, hein? Tem espaço. Partiu para dentro. Passe interceptado. O adversário leu bem a jogada. O juiz está dando 2 minutos de acréscimo. Daí é só cruzar. Que interceptação! Ótima leitura de jogo. E acaba o primeiro tempo, por enquanto. Tudo pronto, começa a segunda etapa. Dá para avançar bastante ali pelo lado, tem espaço. Cruza logo. E quando a bola sai pela linha de fundo, vocês sabem, tiro de meta. Olha, eu não sei como tá o tempo aí na sua casa, mas aqui no FIFA tá feio, hein? Isso muda o jogo, né, Caio? Muda. Se o gramado ficar muito molhado, não adianta querer jogar por baixo. Levanta a bola, porque se conduzir pelo chão, ela vai parar na água. Opa! E é pênalti, Caio. Pênalti claríssimo. O time já desistiu do jogo faz tempo. Buscou um cantinho e acabou exagerando. A bola saiu por pouco. Caio Ribeiro, você gostou desse jogador aí? Acho que ele tá legal, né? Tá jogando bem. O autor do gol que tá dando a vantagem no placar. Vamos ver se ele mantém esse mesmo nível agora no segundo tempo, pro jogo ficar um pouquinho mais tranquilo. Ah, o adversário tava ligado ali para interceptar o passe. Desarme firme e ficou com a bola. O técnico já conversa ali com alguém. O time olhou pro radar e enfiou muito bem essa bola. Ele vai para cima. Bela batida. Não pegou bem na bola e errou por muito.
Chegamos aos 15 minutos. Temos mais meia hora de jogo. O time vai trabalhando no campo de ataque. Vamos ver a jogada. Vem substituição no time visitante daqui a pouquinho. Tenta usar o corpo para aguentar a pressão. E o outro time pega a bola. Connolly. Ganhou na bola, mas correu um risco, hein? Tottenham aproveitou a janela de transferências e se reforçou, Kai. O mercado continua agitado com a janela de transferências, mas a gente não tem muitos detalhes do que aconteceu. Passe mal feito, a bola saiu lateral. Vamos ouvir do Caio Ribeiro se foi lance para amarelo mesmo. Foi sim, Thiago. O árbitro acertou dando a vantagem na hora da falta. Ninguém pode reclamar de absolutamente nada. Cortado ali o passe no meio do caminho. Nossa, o passe saiu bem errado. Deu a bola de presente. São só mais 15 minutos de bola rolando por aqui. Se ninguém chegar, eu falo pra você desde 2013, ele vai avançando. O time vai trocando passes, aguardando o espaço aparecer. Lindo desarme completo. Dá pra cruzar. Não dá pra perder essa chance. Quem é que pega o rebote? Acompanhou bem a jogada e fez o corte. Bola enfiada que pode levar perigo. Na trave, no rebote. Jogo aberto nesses minutos finais. O placar não está definido. Perderam a bola. Ele tem a avenida por ali. Perigo na lateral. Boa troca de passes. Se fizer, ele fecha o caixão. Pega na zaga. Um time muito arrumadinho. O jogo foi muito bem, cara. Uma aula de visão de jogo. Boa bola. Tá aberto, o goleiro sai na bola enfiada. Chega antes. Chegou junto a marcação para bloquear o cruzamento. Fim de jogo com vitória pela contagem mínima. 1-0.